que saudades! Feliz ano novo! E vamos começar esse ano com tudo! Se liga nesse primeiro vídeo que tá super legal! Eu sou a Promelina e aproveita e já deixa aquele like! Hoje vocês vão conhecer uma profissão pra lá de legal, o Sound Designer! E também tem o efeito Foley. São pessoas que criam os efeitos sonoros dos filmes, aqueles sons que você escuta por detrás dos seus filmes favoritos, produzindo a trilha sonora, efeitos sonoros e criação de sons. E tudo isso começou em 1928 com Jack Foley, que era do estúdio Universal. Se liga só nesse som, ai que medo! Se chama Máquina dos Pesadelos e é responsável por fazer esses sons de filmes de terror. Já imaginou como é o som da chuva? É gravado assim, uma bota e um regador. E o som do vento? Olha só que interessante, uma piscina e uma capa de couro. E uma cachoeira com um balde d'água reproduzido várias vezes. Aqui o desafio era criar passos na neve, só que ao invés da neve eles utilizaram areia. Olha só que interessante. E aqueles sons de comida? E para criar os sons dos animais do Jurassic Park, foram inspirados em animais reais. Olha só. E para os outros dinossauros, foram misturados os sons de vários animais. Olha só os microfones todos captando tudo. Impressionante, as gravações acontecem ao vivo. Enquanto eles assistem, os microfones vão captando os seus sons. E nessa cena do filme De Volta para o Futuro, olha o que acontece quando o Marty pega um patinete. Bacana, né? O que você acha de assistir aquele filme e prestar agora muita atenção como será que foram criados os efeitos sonoros? E você também pode criar histórias e colocar efeitos com o aplicativo Ambience ou também usar a sua criatividade. Gostou desse vídeo? Eu espero que sim. Não se esqueça de deixar o seu like, hein? Beijinhos e até a próxima aula!